Fala, DJ Escolhidos, tudo bem com todos vocês? Espero que todo mundo tenha já tendo um ótimo início de semana. E no dia de hoje a gente vai estar conversando sobre um tópico que tem mais a ver com o Digimon Adventure. Então a gente vai estar falando um pouco sobre os brasões, né? Sobre aqueles itens usados pelos DJ Escolhidos em Digimon Adventure e também um pouco em Digimon Adventure 2 também, para que a gente esteja entendendo melhor o que eles são, o que eles representam. Maravilha? Então, vamos começar? Vambora! Então, galera, o que muitas pessoas não se toca quando assistem Digimon é que uma coisa que tem em abundância, com presença enorme, é simbologia, né? Simbolismo. São 300 milhões de símbolos diferentes com vários significados diferentes. Muitas vezes eles são colocados sutilmente, no fundo, assim. Mas no caso dos brasões não foi bem assim. Quando eles foram adicionados à história de Digimon Adventure, eles passaram a ter grande, enorme importância na vida dos Digi Escolhidos, no fato em como eles se comunicavam com seus Digimons através de seus sentimentos, né? O quanto aquilo representava cada um deles e tudo mais. E muitas pessoas simplesmente levaram aquilo assim, tipo, ah, era um símbolo que era semelhante com a personalidade deles, então tudo bem, é isso aí, acabou. Só que quando eu decidi que eu ia fazer esse vídeo, eu pensei o seguinte: não, peraí, eu preciso saber o que essas coisas realmente significam. Porque existe uma simbologia, né? Existe alguma coisa em que isso foi baseado para que isso fosse criado, né? Então vamos começar lembrando como eles foram encontrados pela primeira vez. Então, quando os Digi Escolhidos chegaram ao segundo continente, basicamente a segunda etapa do Digimon Adventure, eles descobriram que os Digimons deles não eram fortes o suficiente para lidar com os problemas que eles iam ter que lidar. Então, eles aprenderam que eles teriam que fazer seus Digimons evoluírem ainda mais, né? E eles precisavam dos brasões para isso. Mas onde estavam esses brasões? Como eles iam usar esses brasões? Eles não faziam a mínima ideia. E acontece que eles ganham alguns colares, né? Basicamente é um colar com um pendantezinho. E nesse pendante você, no caso eles, né? Podem colocar os brasões, que são basicamente umas plaquetinhas, cada uma de uma cor diferente. E nelas tem alguns símbolos diferentes para cada um deles, que vai nelas e, tipo, eles encaixam essas plaquetinhas nesses pendantes, né? Do colar. E isso, assim, em teoria faria com que esses brasões se ativassem e que eles pudessem usar esses brasões já de cara. Mas isso não acontece. Acontece que eles podiam ter aquilo ali no pescoço deles o quanto eles quisessem, mas se eles não soubessem como usar, tanto faz ter aquilo lá. Eles não conseguiam alcançar outra evolução de jeito nenhum. E isso acarreta vários problemas para eles. Em várias ocasiões eles precisaram passar por situações dificílimas para que eles conseguissem fazer com que esses brasões funcionassem direito, né? Até que eles descobrem que o que eles precisam fazer é obter uma conexão sentimental, uma conexão entre a personalidade do Digi Escolhido e do Digimon ainda mais forte, ainda mais sincera, ainda mais pura, né? E para fazer com que esses brasões funcionassem, com que eles pudessem usar esses brasões para fazer os seus Digimons alcançarem níveis ainda maiores, né? E o que acontece é que, naquele momento, isso serviu maravilhosamente. Então você tinha o Metal Greymon, você tinha o Erigarurumon, você tinha a Garudamon e etc, etc. Eles eram poderosíssimos, eles estavam ajudando os Digi Escolhidos a superarem várias adversidades, né? Acontece que, até a gente chegar no último grande vilão de Digimon Adventure, esses brasões serviram muito bem. Mas quando eles foram finalmente lutar contra o Apocalimon, o Apocalimon fez o quê? Ele destruiu tudo aquilo que os Digi Escolhidos podiam usar para fazer seus Digimons evoluírem. Então ele destruiu os brasões, destruiu os braceletes, destruiu Digivices, destruiu tudo. E, inclusive, ele chegou a destruir até mesmo os próprios Digi Escolhidos, né? E o que acontece é que uma coisa que os Digi Escolhidos não tinham percebido era que os brasões não eram necessários. Os brasões nada mais eram do que um atalho, né? Nada mais eram do que um dispositivo que ajudava os sentimentos deles a passarem para os seus Digimons. Porém, eles não precisavam dessas coisas. Porque os sentimentos, as conexões com os Digimons, a personalidade deles
já estava tudo dentro deles, já fazia parte deles. Então eles não precisavam desses dispositivos se eles soubessem de verdade como usar essas coisas. E foi através disso que a gente vê uma cena muito bonita, onde cada um dos dias escolhidos mostra o símbolo do brasão aparecendo bem no peito deles, né? Representa que tá na alma deles aquilo, que tá no coração deles, né? Não precisando de nenhum artifício, nenhuma tecnologia para que isso acontecesse. E apenas através da conexão do coração deles, do sentimento deles, eles fazem com que os Digimons deles evoluíssem para suas formas mais poderosas naquela hora. Então você vê o Tait fazendo o Wargreymon, você vê o Matt fazendo o Metal Garurumon, você vê o Izzy fazendo o Mega Kabuterimon e etc. Né? Eles não precisaram de brasões nem nada. Né? Então, assim, o que a gente pode tirar disso? A gente tira que o mundo digital basicamente deu para eles um artifício que podia ser usado para que eles alcançassem evoluções mais fortes mais rapidamente. Porque como crianças eles não sabiam usar os seus sentimentos direito para fazer com que seus Digimons evoluíssem melhor. Muitas vezes nem adultos sabem lidar com seus sentimentos direito, quanto menos ainda crianças, né? Então, isso daí já fica explicado pra gente como funcionou. Basicamente, os brasões, basicamente esses símbolos, são coisas do mundo digital que estão ali para ajudar os Digi-escolhidos. Quando a gente vai, então, pro futuro, no Digimon Adventure 2, né? A gente passa por algumas situações, como por exemplo, os Digi-escolhidos não terem mais os brasões, e eles não conseguirem mais usar a energia dos brasões para fazer os Digimons deles evoluírem. Isso dos Digi-escolhidos da primeira temporada, né? Eles só conseguiram os brasões de volta bem no futuro, quando o Azul Longmon, uma das quatro feras sagradas, despertou as energias dos brasões novamente usando os digicores dele, né? Assim eles conseguiram fazer seus Digimons evoluírem para nível perfeito e para nível Mega mais uma vez. Porém, antes disso, a gente tem mais um pouco de simbolismo dos brasões aparecendo, que é onde? Nos Digiovos, né? Nos Digimentals, né? Os Digiovos possuem os brasões neles. Então o Digiovo da Coragem possui o brasão da Coragem, que é basicamente o mesmo símbolo que ficava no brasão da Coragem usado pelo Tait. O Digiovo da Amizade possui o brasão da Amizade, que era exatamente o mesmo símbolo que ficava no brasão da Amizade usado pelo Matt. E por assim vai para todos os Digiovos. Porém, a gente teve alguns outros brasões que foram revelados para a gente em Digimon Adventure 2, que são oficiais também, obviamente, né? Então agora que a gente já sabe onde essas coisas apareceram, eu vou mostrar para vocês o resultado de algumas das minhas pesquisas. Porque eu fiz algumas pesquisas para ver de onde provavelmente vieram todas essas simbologias, né? Para mostrar para vocês de onde os criadores dessas temporadas tiraram esses símbolos usados nos brasões. Então eu vou estar falando para vocês o nome deles com alguns significados para eles que eu encontrei. Então vambora! Então galera, eu vou começar pelo personagem principal, obviamente, nesse caso. A gente vai começar pelo Brasão da Coragem, né? E eu vou estar dividindo cada um dos brasões em algumas partes separadas e dar uma explicação para vocês sobre cada uma dessas partes, mas nada muito maçante, nada muito grande, eu vou tentar ser o mais breve possível, maravilha? Então vamos começar. Brasão da Coragem era usado pelo Tai, né? E o Brasão da Coragem, ele era representado por um símbolo que se parece muito com o Sol, né? Basicamente é o Sol e a cor laranja. Então vamos lá. Na astrologia, um Sol bem posicionado em signo e casa dota a pessoa de sentimentos nobres, generosidade, coragem, independência, liderança, ambição, força de vontade, impulso de realização e sucesso, né? Tudo isso extremamente importante, tudo isso tem muito a ver com o personagem principal, e se você assiste Digimon Adventure, você vai ver tudo isso no Tait. Apesar dele ser um cara muito teimoso, normalmente o Sol é ligado com o Leão. O Leão normalmente é visto como um animal extremamente teimoso, cabeça dura, né? Então faz todo sentido que tenha a ver com o Tait também, né? Mas dá pra perceber que o símbolo do Sol tem tudo a ver com ele, e tudo a ver, inclusive, com a coragem, que é o brasão dele, né? E daí ele representa a cor laranja, tá no brasão dele a cor laranja, que representa a luz do sol. Então tem tudo a ver com
o sol. Esse simbolismo é o sol, obviamente, que tem a ver com a coragem dele e com ele ser o personagem principal, o protagonista. Então vamos para o segundo. O segundo é o Mete, que tem o brasão da amizade. No caso da amizade foi um pouco mais complicado, porque o símbolo dele é meio estranho, né? Ele parece quase como uma lua, como se fosse umas faquinhas assim do lado, para lados diferentes e tudo mais, né? Mas eu achei alguns símbolos para amizade e eu decidi, né, que o mais próximo que a gente tem é o infinito, né? Normalmente o infinito, ele é representado por aquele símbolo que parece um 8 de lado, lembra um pouquinho o brasão dele, mas vamos lá. O infinito, uma curva geométrica com um traço contínuo que representa a inexistência do início e do fim. É o símbolo do infinito, óbvio. Ele aparece como símbolo da amizade, na medida em que estabelece a relação de eternidade entre o amor dos amigos, né? Ou seja, ele representa a eternidade do amor dos amigos, o infinito entre a amizade, certo? E é muito interessante isso, porque ele não tem nem início nem fim, ou seja, é quase como se você sempre fosse amigo e nunca deixasse de ser amigo. Então é muito interessante que o infinito seja um símbolo para isso e lembra um pouco o brasão do Matt, o brasão da amizade. Ele tem uma faquinha virada para cima, uma outra perna virada para baixo e dentro dele você consegue ver uma curvinha também que lembra um pouco o símbolo do infinito. Também pode ser mãos dadas, mas eu achei que esse símbolo da amizade em Digimon lembra mais o infinito, né? Ele representa a cor azul e a cor azul representa a confiança e a lealdade, que são dois aspectos muito importantes dentro da amizade. Então faz todo sentido a cor azul aí também, né, com ele. Então aí a gente já viu a amizade. Vamos pro próximo. O terceiro da nossa lista é o amor, né, o brasão da Sora. Então o amor, no caso, ele é representado pelo coração no brasão do mundo digital, né? O coração um pouquinho diferente ali. Vamos falar um pouco disso. No Ocidente, o coração simboliza tradicionalmente os sentimentos, a paixão e o amor. Já no Oriente, o coração está associado à inteligência, à intuição e ao conhecimento. Mas tal não quer dizer que o significado oriental seja menos sentimental, já que a afetividade está presente em todos os aspectos, apenas é vivida e expressa de formas diferentes. Em muitas culturas, o intelecto reside no coração, como é o caso na Grécia e na Índia, né? Ou seja, de todas as formas que você vê, o coração vai ter tudo a ver com o amor. E obviamente que o brasão dela é o amor, ela representa o amor de todas as formas, né? O coração é um pouquinho diferente no caso dela, você vai ver que o símbolo dela é um coração quase que dividido em dois, né? E eu imagino que seja dessa forma, porque a gente vê no futuro em Digimon que a Sora, ela é meio dividida no amor dela. Ela tem um pouco de amor, no caso amor mesmo, pelo Matt e tem um pouco de amor pelo Tai. Então ela é meio dividida por duas pessoas. Faria sentido que esse coração dela pertencesse a dois, né? Fosse dividido, no caso. Então daí a cor que ela representa é o vermelho, né? E o vermelho, obviamente, representa a paixão, o desejo e o amor. É a melhor cor para ela, com certeza ficou certíssimo nesse caso. E agora a gente vai para pureza, né? Pureza, que é o brasão da Mimi, né? Muitas pessoas mais uma vez vão se confundir. O brasão da Mimi era para ter sido o brasão da sinceridade, porém, originalmente no Japão, o brasão dela é o brasão da pureza. Sinceridade foi a alteração feita pro Digimon americano. Então eu vou estar falando da pureza, porque o da pureza é o que tá certo, maravilha? Então no caso da pureza, certo? Ela é representada por uma gota, né? E gota, onde mais eu procurei e mais achei, foi a água, né? E tem muito a ver com pureza, com certeza. Então vamos lá. Em muitas religiões, a água simboliza a purificação e a cura. Basta notar, por exemplo, na religião católica, a água benta, né? Que é benzida por um mensageiro divino. Ou no batismo, onde a água representa o elemento principal da limpeza espiritual, de bênção, jorrada sobre a cabeça de um recém-nascido para lavar os pecados, né? Ou seja, tem tudo a ver com pureza, a água, de todas as formas que a gente vê. E é por isso que o símbolo dela é uma gota, né? Tem muito mais a ver do que sinceridade, no caso, com certeza.
No caso, a cor dela, a cor do brasão dela é a cor verde, né? Muitas pessoas conectam essa cor verde com a palmon por ela ser uma planta e ser verde, mas no caso, a cor verde representa a liberdade, a saúde e a vitalidade, que tem a ver aí com pureza. Quando você é puro, quando você é purificado, sua vitalidade e sua saúde melhoram com certeza. E eu quis colocar aqui também o aspecto de liberdade, porque a Mimi sempre passa essa pessoa muito livre, muito alegre, muito criança, não importa a idade que ela tenha. Eu acho que tem tudo a ver com ela também, no caso, a cor verde. Então vamos para o próximo. A gente vai falar do brasão da inteligência. E o brasão da inteligência era o brasão do Easy, né? E muitas pessoas, inclusive, gostam bastante do Easy. Então vamos falar um pouco da inteligência. A gente vai puxar o que eu achei um pouco, talvez, forçado, mas é o mais próximo que eu achei dele. Pode ser que o brasão dele represente um cérebro? Pode, mas eu pensei na coruja. Porque se você olhar bem, o brasão dele parecem dois olhos. E olhos da coruja tem tudo a ver com a inteligência. Então vamos lá. Por influência na mitologia grega, tanto que Atena, deusa da guerra e da sabedoria, tinha uma coruja como mascote. Os gregos consideravam a noite como o momento do pensamento filosófico e da revelação intelectual. E a coruja, por ser uma ave noturna, acabou representando essa busca pelo saber. Ou seja, a coruja tem tudo a ver com a sabedoria. E quando você olha para o brasão dele, você parece que vê dois olhos. Dois olhos, um maior e um menor. Lembra um pouco os olhos de uma coruja, tá? Eu sei que parece um pouco forçado, mas eu realmente vi isso aí. E eu acho que tem tudo a ver com isso. E vocês vão entender um pouco melhor isso agora. Porque o Digimon do Easy, como a gente sabe, é o Tentomon. Tanto o Tentomon quanto todas as evoluções dele que o Easy alcança são besouros, né? E os besouros que ele representa são besouros rei, né? Aqueles besouros bem grandões. E esse tipo de besouro tem hábitos noturnos, né? E hábitos noturnos, obviamente, se conecta com as corujas, que também têm hábitos noturnos, que tem tudo a ver com isso, né? Inclusive, o Easy era um internauta, vamos colocar dessa forma. Ele é um viciado em computadores. E viciados em computadores ficam à noite nos computadores muitas vezes. Tem tudo a ver com o Easy também, ele ser meio que uma coruja, né? No caso, meio que um besouro. No caso dele, a cor representante é a cor roxa ou cor púrpura, né? A gente chama mais de roxa no caso, porque ela é uma cor mais forte no caso do brasão dele. Proporciona a purificação do corpo e da mente, sendo a cor apropriada para um local de meditação. Tem tudo a ver também. O Easy gosta de computadores, gosta de ficar sozinho no quarto dele, gosta de ficar meditando, entre aspas, sempre concentrado no seu computador. E a purificação do corpo e da mente, no caso, tem tudo a ver com ele, por ele ser extremamente inteligente e usar bastante a sua mente. Então, tudo isso conectado aqui. Vamos para o próximo. No caso aqui, é a honestidade, o brasão da honestidade, pessoal. Esse aqui, mais uma vez, eu tenho que trazer para vocês o fato de que muitas pessoas confundiam, né? Ele tinha um brasão diferente no americano, né? Mas na tradução, no japonês original, o brasão dele é o brasão da sinceridade ou da honestidade, como você quiser ver. Que foi um pouco confundido quando veio para as traduções americanas e etc, etc. Mas o brasão do Joe pode ser visto com certeza como o brasão da sinceridade ou da honestidade. Vamos colocar da honestidade aqui. É o brasão oficial e é por isso que é dele que eu vou falar, né? Então aqui, a honestidade, assim, se você olhar para o símbolo dela em Digimon, ela aparece com uma cruz, né? E eu dei uma pesquisada em simbologia com cruzes e tudo mais. E o que eu achei mais próximo, né, foi a própria cruz, né, na religião cristã e tudo mais. E também a seta de Sagitário. Vocês vão ver a seta de Sagitário para vocês como imagem por aí passando, né? Então vamos lá. A flecha lançada percorre o seu caminho, tal como o homem que procura sua transformação por meio da inteligência. Por isso, a vontade de aprender é um dos traços típicos dos sagitarianos. De acordo com a astrologia, além dessa característica de sabedoria, a personalidade dos sagitarianos se destaca pela honestidade. Então, eu acho que, pelos sagitarianos serem muito honestos, nesse caso, dentro do signo, que faz com que esse símbolo da seta de Sagitário lembre um pouco uma cruz, lembre um pouco o símbolo que o
que o brasão da honestidade tem no mundo digital, eu acho que isso sim pode ter servido como base, né? Mas também a própria cruz da religião cristã, que é um símbolo de luz, que é um símbolo de coisas boas, que é um símbolo até da, de muitas coisas que vieram de Jesus e tudo mais, né? É, no caso, a honestidade seria uma dessas coisas que tem tudo a ver, né, com uma cruz. Mas eu acho que a seta de Sagitário faz melhor esse papel, até pelo fato dele citar pessoas honestas, né? É, no caso do brasão do Joe, a gente vê a cor branca. E aqui no caso, a cor branca reflete todos os raios luminosos, proporcionando uma clareza total. E eu vou explicar para vocês por que eu acho que essa cor tem tudo a ver com o Joe. Porque o Joe, ele era um cara que ele era, como é que eu posso dizer, um líder, né? Ele era muito bom no que ele fazia. Ele queria ser o cara que guiava todos os outros escolhidos para o lugar certo, né? Então, a cor branca representando essa cor que reflete todos os outros, né? E que dá uma clareza, mostra o que pra gente? Que ele de mente conseguia guiar todas as cores dos outros, conseguia guiar cada um dos outros para os seus caminhos. Que faz todo sentido ele ser a cor branca, a cor que, se vier a cor azul, ele vai refletir a cor azul. Se vier a cor laranja, ele reflete ela, para que ele consiga se comunicar melhor com todos os outros escolhidos e guiá-los. Então, eu achei super legal a cor branca ser a cor dele nesse caso. Então, pessoal, agora eu vou falar para vocês de dois brasões que eu quis falar dos dois juntos, porque eu acho que até dentro de Digimon, até na simbologia, esses dois brasões ficaram extremamente conectados, né? Que é o brasão da esperança e o brasão da luz. Muitas pessoas sempre conectam o TK e a Kairi, obviamente por romance, obviamente pelos dois andarem sempre juntos desde pequenos, por eles terem uma conexão muito forte um com o outro e até os seus Digimons serem muito parecidos, né? O fato de que um vira o Angemon, a outra vira Angeomon e por assim vai. E o que acontece é que o brasão da esperança e o brasão da luz têm símbolos bem semelhantes, o que muitas pessoas não observam, mas é verdade, tá? E eu vou explicar para vocês. O brasão do TK basicamente é uma estrela no céu jogando seus raios de luz no chão, é o que parece. Muitas pessoas pensam que isso é um cometa, que é algum símbolo religioso, mas não. Ele parece bem uma estrela iluminando. E o símbolo da Kairi, por mais que pareça uma flor, ele não é exatamente uma flor, na minha opinião. Ele é uma estrela também. Ou seja, o brasão da luz e o brasão da esperança são duas estrelas, né? Que faz todo sentido. Eles são até digi-escolhidos que fazem Digimons anjos no final, né? Então vamos lá. Sendo os dois símbolos que tem a ver com as estrelas, a estrela é uma fonte de luz e está associada ao simbolismo celeste. Ela representa a perfeição, a luz, no caso da Kairi, né? O renascimento, o céu, o divino, que tem tudo a ver com eles, a proteção e a esperança, entre outras coisas. A esperança, obviamente, tudo a ver com o TK, né? Então, o que eu quis trazer para vocês, que os dois têm símbolos parecidos, os dois têm representação dentro da simbologia das estrelas, que faz todo sentido. Por isso, ambos estão conectados, no caso da TK o TK e a Kairi. E a relação da Kairi com o Sol do Taichi. Então lembrem-se, no caso do Taichi, o símbolo dele é o Sol. E o Sol, obviamente, é uma estrela. A Kairi tem um símbolo da estrela também, faz todo sentido. Então, o brasão da Kairi da luz tem relação, correlação com o do Taichi, que é o Sol, por eles serem irmãos, né? São duas estrelas. E também tem correlação com o do TK, que também é uma estrela, no caso dele é a estrela da esperança, né? Que que são duas estrelas. Os dois teriam uma simbologia extremamente semelhante. Faz todo sentido, eu achei incrível até na simbologia, né? Quanto às cores, a cor amarela significa luz. Essa é uma parte muito interessante. E a cor rosa significa romantismo e ternura. Então olha só que interessante. No caso da Kairi, não é a representação da luz dentro da cor dela, que é a cor de rosa, né? E sim na do TK, é o que significa luz, né? E a gente sabe que o brasão da Kairi é o brasão da luz. Então aí fica mais uma conexão entre os dois ainda. E no caso da cor rosa, que é a cor dela, significa romantismo e ternura, né? Coisas desse tipo, que tem tudo a ver com a conexão amorosa que a Kairi desenvolve com o TK, né? E também o porquê o Davis é muito atraído por ela em Digimon Adventure 2. Até trago
esse tema aqui porque o Davis era muito apaixonadinho pela Kairi em Digimon Adventure 2. E a gente sabe que o Davis conseguiu usar dois brasões, que eram o brasão da amizade e o brasão da coragem. O brasão da coragem é o brasão do irmão dela, que é o brasão do sol, né? O símbolo do sol. Como a gente sabe, o símbolo dela e o símbolo do sol têm correlação, então faz sentido que o Davis tenha, assim, uma certa atração por ela. Faz todo sentido nesse caso. Então, muito legal, muito incrível tudo isso. Vamos para os últimos dois. Eu digo últimos dois, mas na realidade são três, mas vocês vão entender porque eu citei dois, tá? Então, o próximo que a gente vai citar aqui é o brasão da bondade. Brasão da bondade, pessoal, para quem não sabe, é o brasão do Ken, né? Do Ken que virava o Imperador Digimon em Digimon Adventure 2. Esse não é um brasão que a gente vê em Digimon Adventure, mas é muito interessante que ele seja citado aqui, principalmente pelo fato de que era assim pro Ken ter usado esse brasão em Digimon Adventure 1, porém ele foi atrasado pro mundo digital por vários problemas que aconteceram com ele, vários problemas que aconteceram com o irmão dele e com o Ryo Akiyama, o domador lendário, né? Porém, o brasão da bondade existe, ele tinha sido corrompido, então ele estava na escuridão, porém, quando ele é purificado, a gente vê bem ele, né? Brasão da bondade, quando eu dei uma pesquisada nele, você pode ver que o símbolozinho dele parece um botão de flor, né? E eu dei uma pesquisada em flores, simbologia com flores, e o que eles têm a ver com bondade. E é meio complicado de você achar um tema como esse, normalmente as flores representam bastante beleza. Mas eu achei uma flor que tem tudo a ver com isso, então vamos lá. A flor que representaria bondade seria o cravo, né? E o cravo, pessoal, que vocês já devem ter ouvido até em músicas por aí, né? O cravo e a rosa, etc, né? Ele é, vamos lá, uma das flores mais populares do mundo. O significado destas flores foi muito importante para os gregos e romanos e tornou-se um símbolo no pico da civilização. Em Roma, também era conhecida como a flor de Jove. Aí vem a parte importante, porque Jove, né, ou Jove, era o mais bondoso e admirado dos deuses. Faz todo sentido, é o brasão da bondade. Então, basicamente, eu acho que esse símbolo do brasão da bondade é um botão de cravo, que é a flor que representa o deus da bondade em Roma, né? Faz todo sentido, super legal isso. Então, sobre a cor, ela é uma cor púrpura também, da mesma forma que o Easy, porém um pouco mais clara, é um púrpura mais claro. E eu dei uma pesquisada também. Então, o que estava escrito lá era o seguinte, que os cravos da cor roxa, né, ou púrpura, significam a ausência de capricho, solidão ou inconstância, né? E, no caso, a cor púrpura ou roxa vai ter o mesmo significado da inteligência também. Porém, um pouco mais clara pode mostrar que ele não é tão ligado à cor quanto o Easy, né? Então, se vocês lembram, a cor púrpura significa o quê? É purificação do corpo e da mente. Tem tudo a ver com o Ken também. Ele era o Imperador Digimon, ele foi purificado para ele voltar a ser o Ken, né? E é a cor apropriada para um local de meditação. O Ken, da mesma forma que o Easy, era um menino que ficava muito no quarto dele. Muito bitolado, muito fechadinho no canto dele. Muito solitário também. Que tem a ver também com a cor púrpura do cravo, que representa solidão. Então faz todo sentido, super legal isso. Tem tudo a ver com o Ken também, se você for um pouco mais a fundo. Super legal. E agora para a última ou para as últimas duas. Eu decidi colocar essas como duas agora, mas pode ser considerado uma só, que são o brasão do milagre e o brasão do destino, né? São os dois brasões dos Digiovos de Ouro, né? Quem já assistiu o filme dos Digiovos de Ouro de Digimon Adventure? Se você não assistiu, eu recomendo que você vá assistir. Você acha na internet para você ver, sim senhor. Então vamos começar falando do brasão do milagre, também usado pelo Vimon do Davis, né? Muito interessante isso porque esses dois brasões, eles apareceram apenas em Digiovos. A gente não vê um brasão usado num pendante como os outros brasões a gente vê. Até o brasão da bondade, a gente sabe que possuía um brasão mesmo, né? Ele não estava num Digiovo. No caso do milagre e do destino, a gente só vê eles nos Digiovos, mas, né, em teoria, eles também teriam brasões para eles, né? Apenas não foram usados. Brasão do Milagre, pessoal, foi bem complicado eu achar alguma coisa para ele em simbologia. Mas ele parece um triângulo dourado. E triângulos, principalmente em religião, são extremamente usados. Então vamos lá. Começando pelo cristianismo, né? Pode-se observar a simbologia do triângulo, né? Que expressa a Santíssima Trindade, que
que é composta pelo Deus Pai, Deus Filho e o Espírito Santo. Se você já fez uma oração ou você conhece quem faça, você já viu ele falando dessas três coisas. É um triângulo. E muitas outras culturas e religiões têm o triângulo como um símbolo sagrado. Faz todo sentido que tenha a ver com religião cristã e outras religiões. Ele é o brasão do milagre. São milagres que têm tudo a ver com religiões. A gente escuta falar sobre milagres em cristianismo, em todos os tipos de religião possíveis também, o tempo todo. Faz todo sentido que tenha toda a conexão com esse brasão aqui, né? Ele é o Digimon do milagre, aquele que chega para salvar a todos, mostrando sua grande luz, né? E agora a gente vai pro brasão do destino. Brasão do destino, no caso, foi usado no filme para fazer o Terriermon, né? Sabe aquele Digimonzinho Terriermon que aparece em Digimon Tamers na terceira temporada? Ele tinha aparecido primeiro no filme dos Digiovos de Ouro. E o Terriermon usava o Digiovo do Destino para evoluir para um Digimon chamado Gold Rapidmon, né? Esse Digiovo do Destino, ele também é usado para alguns outros Digimons, mas vamos focar principalmente no Rapidmon do Terriermon. Vocês vão entender daqui a pouco por quê. Ele também significa o que sempre volta para as mesmas pessoas, né? Muito interessante, o símbolo usado pro brasão do destino é um infinito também. Mesma coisa pro brasão da amizade que eu coloquei para vocês. Vocês podem ver que o brasão do destino parece bem um símbolo do infinito também. Mas nesse caso, pro destino, que também funciona o infinito. Porque o destino basicamente é assim, isso já estava destinado para você. E muitas pessoas que acreditam em reencarnação e coisas do tipo, pensam dessa forma, tipo, ah, você morreu e renasceu, e na outra vida isso vai acontecer com você de novo, porque é o destino da sua alma. Então, o brasão do destino ter o símbolo do infinito também faz todo sentido, da mesma forma que para amizade. Super legal isso, né? Aquelas pessoas que falam assim para você, ó, sempre foi seu destino, ou eu fui destinado a fazer isso na minha vida, né? É uma coisa que vai e volta, e não importa o que você faça, sempre vai estar presente com você. Por isso o símbolo do infinito, né? Então, pro caso do símbolo do destino, como eu disse para vocês, ele faz com que o Terriermon vire Gold Rapidmon. Tanto o Gold Rapidmon quanto o próprio Rapidmon possuem um ataque muito interessante chamado Triângulo de Ouro. Super legal isso, né? Porque não tem a ver exatamente com o brasão do destino, mas sim com o brasão do milagre. Como eu disse para vocês, ele é baseado num triângulo dourado, triângulo de ouro, né? Então, o Rapidmon ou o Gold Rapidmon possuírem ataques com esse nome é super interessante, né? Então, vamos falar da cor dourada. Cor dourada, como eu deixei aqui escrito, significa, vamos lá, dourada é a cor do vencedor, do sucesso, da realização e do triunfo. Ou seja, é uma cor que tem tudo a ver com milagre, certo? No caso, tipo, vai chegar e você vai vencer, vai ser sucesso, você vai realizar aquilo, vai dar certo, você vai sair triunfante, você vai triunfar por sobre as suas adversidades. Tem tudo a ver com a cor dourada e com certeza, ou pelo menos o que eu acredito, é o porquê ela foi usada para esses dois digiovos de ouro, né? Inclusive elas são chamadas, eles são chamados de digiovos de ouro justamente porque o ouro tem tudo a ver com a cor dourada. É a cor da medalha de ouro, da pessoa que chegou em primeiro, do triunfo daquela pessoa, da vitória, aquele que vai trazer o sucesso para a situação. Tem tudo a ver com essa cor tem tudo a ver com esses brasões, que tem a ver com os digiovos, para quem eles foram usados também. Então, é isso daí, pessoal. Então, galera, isso é basicamente tudo que eu tirei das minhas pesquisas sobre os brasões que apareceram em Digimon Adventure e Digimon Adventure 2. Uma coisa muito importante como detalhe, só para deixar aqui no finalzinho, é o fato de que esses brasões são coisas que eu acredito estão profundamente conectadas com o mundo digital, né? Muitas vezes os dias escolhidos perdem esse poder e eles precisam reencontrar esses poderes dentro do mundo digital. Tem tudo a ver com mistérios e enigmas de dentro do mundo digital, lembrem-se sempre disso, né? Apesar de que todos esses brasões se conectam com a alma, com o coração, com as personalidades de quem os usa, né? Outra coisa muito importante, não é porque esses brasões aparecem em Digimon Adventure e Digimon Adventure 2 com os Digiovos e tudo mais, que eles não vão aparecer de outras formas em outros universos, em outros mundos digitais. Não, eles vão aparecer sim. Quando você vê um Omegamon, ele tem o símbolo da coragem e da amizade, não interessa onde ele apareça.
tá? Então não é uma coisa fixa apenas de Digimon Adventure e Digimon Adventure 2, põe na cabeça de vocês. Isso é uma coisa presente sempre, que vai poder aparecer em qualquer jogo, em qualquer mangá, em qualquer temporada do anime, em qualquer filme, tá bom, pessoal? Então, deixar isso bem claro para vocês. Conectar isso com Adventure e Adventure 2 é sim importante, porém precisa ser conectado com toda a franquia Digimon no geral, tá bom? Então é isso aí, Digi Escolhidos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi um vídeo que me demorou bastante para fazer, deu bastante trabalho para fazer. Então agradeço a todos que assistiram até aqui e peço que vocês deixem nos comentários tudo que vocês acham dos brasões, do simbolismo deles, aí nos comentários. Se você souber mais simbolismos, se souber outros significados, se você tiver dúvidas, deixa tudo aí nos comentários. Eu ou outros inscritos do canal vamos gostar de estar lendo e respondendo se eu achar devido, valeu? Então, peço como sempre que você deixe um like ou um dislike nesse vídeo. Você se inscreva no canal se você for novo por aqui e gostar de Digimon. Que você compartilhe o link desse vídeo se você puder, leve para amigos, conhecidos, etc. Vai estar ajudando também. E para você clicar no sininho, clicando no sininho você vai estar recebendo notificações de vídeos novos toda vez que eles forem postados aqui no canal. Valeu, Digi Escolhidos. Adoro muito todos vocês. Muito obrigado mais uma vez a todos que assistiram até aqui. Espero que todo mundo esteja tendo dias maravilhosos. Deixo um abraço enorme e carinhosíssimo para cada um de vocês. E até o próximo vídeo. Fui. Tchau, tchau.